galera, bem-vindo ao canal da Oficina Yamaha Racing. Estamos aí com a NMAX 160. Então essa motinha aqui veio do amigo nosso, essa moto cliente dele lá estourou o rolamento do comando e chegou a cair a corrente de comando. E aí ele não trabalha tanto com essas motos, mas a oficina dele é bem legal também. Montou lá e ficou fazendo barulhinho ainda. Vamos ligar ela aqui pra vocês verem. Então, como ele não trabalha, olha o barulhinho que tá fazendo. Ele indicou, recomendou pra trazer aqui pra gente ver, que ele já regulou válvula aí, ó. O barulho tá bem feio. Então ele trocou o rolamento do comando, né? A gente sabe que essas motos dão bastante problema. Ele já trocou. Então agora a gente vai abrir aí pra ver da onde tá vindo esse barulho. Então bora lá, vamos desmontar. E aí galera, desmontamos aqui a NMAX. E aí a gente já detectou aqui, o Felipe bateu o olho e viu aí o problema que acontece. A NMAX, o motor dela é um pouquinho diferente aí, particularmente, e a gente não conhece nenhuma outra moto que tem esse sistema de chama válvula variável, né? Então é como se fosse o esquema dos IVTEC. O comando de válvulas dela tem 3 cames, então tem um que é tipo, vou falar no modo bem grosso, esportivo, seria tipo para altas rotações e outro para baixa. Então, tá vendo aqui, ó, o balancinho? Ele, em baixas rotações, ele fica acionado direto. Aqui, ó. Esse balancinho aqui, ó. E em alta, esse aqui é o variável, que ele tem um levante que é mais para alta. Então, tem essa solenoide aqui, chama solenoide VVA. Ela, quando o módulo manda um pulso para ela aciona. E aí a moto começa a trabalhar com um levante mais para alta, para ela ter potência em alta e torque em baixa. Então, ele vai empurrar aqui o pininho e vai travar aqui, ó. Ó, tá travado. Destravei, ele fica solto. Então a mola aqui, ó, ela tá ou quebrada ou fora da posição e tá solto, ó. Ó, isso tá fazendo aquele barulho feio, ó. Solto. Então, não que a gente aqui é melhor que ninguém e tal, mas a gente já tem uma certa experiência com esse motor. Ele é bem, o que a gente fala, uma mecânica bem complexa. Então vamos terminar de desmontar aqui o comando pra gente descobrir se foi a mola que quebrou ou se tá só solta. E vamos ver. E aí, rapaziada, prosseguimos aí com o diagnóstico aqui da NMAX. Então o cliente descobriu o barulho, mas falou, a gente prefere dar uma olhada na corrente de comando, porque ela caiu. A moto tá funcionando, mas quando a corrente de comando caiu, eu não vou arriscar a minha mão de obra aqui, a montagem numa corrente que eu não sei como é que ela tá. Vamos trocar a corrente, vamos abrir. Então quando a gente abriu, não tem como, né, a corrente do motor escapar e ela não danificar, né? Então tem os elos aqui que estão bem marcados. Aí agora, olha aqui que perigo, ó. Olha isso, ó. Então por isso que a gente fala, né? Não é ser chato, é investigar e ser um pouco chato, sim, pra achar os defeitos e a motinha ficar boa, né? Então a gente tem que desmontar para trocar a corrente de comando aqui o cabeçote e aqui embaixo o virabrequim, né? Na polia do CVT. E aí também ser chato, trocar todas as guarnições, os O-rings. Esse rolamentinho aqui dá bastante problema na NMAX também. NMAX, olha o tamanho desse rolamento. Olha a finura do rolamento aqui do comando. Olha o tamanho daquele rolamentinho ali. E olha o tamanho do rolamento aqui da bomba d'água. Então a NMAX, os rolamentos dela são minúsculos, dá muito problema. Ainda bem que o do virabrequim aqui na parte interna, até hoje a gente só pegou uma que também faltou óleo, mas não dá tanto problema. Agora, o que a gente pegou de experiência na NMAX, deu problema aqui no rolamento deu problema no rolamento do comando, que é geralmente esse aqui que dá mais problema.
Pode ser R$1.000.000. Troca lá do fundo, mesmo se ele estiver inteiro, troca. Porque é um conjunto. Opa! É um conjunto, né? Então, troca os dois. E outra coisa que a gente também recomenda, porque a gente faz bastante aqui e depois dá pau, já troca esse rolamento aqui, ó. Aqui, tá vendo? A corrente caiu e marcou toda a bomba d'água. Então, mas só que ela não tá... É mais estético, né? Não vai atrapalhar a função dela aqui. Não tem necessidade de trocar. Mas o rolamento a gente vai trocar. Por quê? É um conjunto, né? Aqui o eixo da bomba d'água pega diretamente no eixo do comando de válvulas. Então ele trabalhou forçado esse rolamento. Então a experiência que a gente teve é que mais pra frente ele vai dar pau. Então a gente troca aqui. Não é tão barato para trocar. O rolamento é barato, é cerca de R$35. Só que para trocar ele, tem que trocar o selo, é mais caro, 160. Mas é a garantia que você não vai ter dor de cabeça mais. Então é isso aí, daqui a pouco a gente vamos providenciar as peças dela aí e vamos voltar para montagem, limpeza de tudo. O CVT a gente já olhou, tá tudo novinho, a moto estava revisada. Então, bora lá. Fala galera, beleza? Felipe aqui, o Cinema Race. Pedro tava comentando aí da importância de fazer a manutenção correta aí, trocar as peças necessárias, mas o mais importante é você fazer a verificação de cada peça, né? Uma vez que esse rolamento aqui quebra, que é o rolamento do comando, o que que acontece? A hélice da bomba d'água, ela é presa aqui. Então você imagina o comando trabalhando regularmente. O que que acontece? Força a hélice. Uma vez que forçou a hélice, ela força esse rolamento. E todo mundo esquece de trocar isso aqui. Então o pessoal acaba passando batido e aí mais pra frente ele vai ter um retrabalho. Por quê? Vai estourar o selo da bomba d'água, que ela fica aqui, ó. Ela tem a dupla função, ela não deixa o óleo para passar e nem a água passar. Então ela fica fazendo a dupla vedação. E aí o que que acontece? Você vai trocar o óleo do seu motor, parece um creme de leite. Então é bem importante, quando quebrar esse rolamento, se atentar, né, nesse sentido. Por quê? Já algumas vezes a gente pegou aqui e o pessoal troca esse rolamento, vem pra gente e o pessoal não troca esse rolamento aqui, porque eles trabalham em conjunto, num só eixo. Então aí na oficina Marreis a gente não deixa passar, certo? Troca todas as guarnições aí, ó, junta, O-ring, tudo que vai agregado, para não ter novidade aí pro cliente nem pra gente. Então, precisou de uma manutenção de qualidade, de confiança, já sabe, né pessoal? Cinema Race, tudo dois, é nóis. Isso aí, galera, e não é caro. Um rolamento desse aqui na Yamaha, R$33. O que é um pouco mais caro é o selo da bomba. Isso aqui, ó, a gente chama de selo, né? Nada mais é que um retentor. Então, esse aqui é R$160. Mas só que vale a pena, já está desmontado e dá problema. Quando não troca esse aqui, certeza que vai estourar o selo da bomba mais pra frente. Pode ser que não é na hora, mas vai estourar. Então vamos prosseguir a montagem da bomba aqui pra gente montar a moto. E aí galera, montamos aqui. Então colocamos corrente de comando, torqueado. E aqui mostrando, ó, agora não tá solto, ó, a molinha aqui, ó, tá na posição, tudo certinho. Aqui ele tá em PMS, ele aciona, né, o outro comando. Então, isso aí. E aí galera, olha aí a NMAX finalizada. Será que o barulhinho do motor ficou legal? Será que deu diferença? Será que ficou bom? Olha o barulhinho, tá ligado a moto? Nem parece, né? Então, a motinha ficou sensacional. A gente gosta de testar bem a moto, andar bem com ela. Então, a gente andou pra ver se ela não... A gente andou bem com ela pra ver se ela não ia esquentar, tudo certinho. Então a motoquinha ficou show. 100% aí, o barulhinho do motor tá zero. Então é isso aí, galera, mostrando um pouquinho dessa revisão da NMAX aí. Vocês, não foi uma revisão, né, foi uma manutenção aí corretiva. Então aqui vai o vídeo do processo e principalmente dessas pequenas dicas aí que a gente dá, né, de trocar o selo da bomba, que é as peças pro cliente levar embora. Então esse aqui é o selo. Sempre troca o selo quando estoura o rolamento do comando, sempre troca.
ter da BO. Então é isso aí, galera. Agradecendo aí a paciência. Em 2021 aí, vamos vir com mais vídeo, fazer os vídeos mais curtos, mostrando o dia a dia, pra não ficar meses sem postar nada, né? Tá bem corrido, então a toda a equipe Yamaha Race aí, 2021, a gente vai ficar todos bem, essa pandemia vai embora. Então, brigadão.